Hello, people. Estamos de volta. E vamos agora para Mie. Mie. Quer dizer. Isso é uma fase de corrida? Essa barulheira do espaço e tudo. Hello? Ok. Que isso? Do nada mudaram. Achei que era. Ah, é o Break B Speed Up. LB, RB é o Drift. Tem como fazer um trick quando você pula. Sai, homem, pô. Que é isso? Oh, meu Deus. Toma. Bom, a primeira vez foi passa, aí vai vir uma fase gigantesca lá na frente que eu vou como. Oi? Ó, caguei, né? Muito bom. Muito bom. Eu peguei o último. Isso significa que ele tá no meio da pista? É, corre. Ah, é X. Gente, e agora? Os outros cocôzinhos estão onde? Ah, tem um cocôzinho aqui. 14. Ah, desculpa, eu pulei. Ah, Grand Prix Trophy. Amigo, como é que eu faço? Tá, eu vou lá bater no negócio, mas. Outro cocôzinho, gente. Tem mais três que eu preciso achar. Vamos terminar. Ok, sai, tai, san. Ok, sai, tai, san. Yari! Ai, a trivia não peguei todos. Eu preciso pegar todos. Mas como é que eu vou fazer? Aite. Deixa eu fazer eles estão se zoando que o Bakero é
Tá, tipo, meu Deus, olha o tamanho desses prédios, são altos pra caramba, não sei o que, não sei o que lá. Vê se consigo achar alguma coisinha aqui em algum lugar. Cocôzinho. Porque se eu não achar o cocôzinho aqui, eu vou achar ele aonde? Eu achei ele duas vezes lá. Aqui, olha. Aqui. Chica. Onyudo. Arigatone. Faltam os dois primeiros. Onde estariam os dois primeiros cocôzinhos? Vai pra trás. Ah, ele chegou com o cocôzinho ali. Falta um. Onde que tá esse um? Cocôzinho. Oh, meu Deus, olha onde ele tá. Cara de pau do cacete. A palavra mais... Não, o local mais curto do planeta é a estação de trem chamada Tsu, localizada em Mie, no Japão. Parece dois. Agora que eu consegui, eu posso sair? Olha, coletar souvenir, trivia e gold não vão ser perdidos. É isso que eu quero. Muito obrigado, tá, Vaker? Uma coisa que eu odeio em jogos assim, é que você tem que ir, tem que chegar até o final, senão ele não aceita. Nossa, que ódio. Do nada uma música estilo Persona, tá lá, não. No One Ends With You. Cadê ele? Daqui a pouco o cocôzinho tá por aqui. Olha ele. Aí. Primeiro... Safety first, ou seja, é... Primeiro lugar, segurança. Segundo lugar, qualidade. Terceiro lugar, produção. Cocôzinho maluquinho. Por que que eu desci? Eu tenho a impressão... Eu tenho a impressão que vai ter uma... Por que parecia que isso aqui... Morram todos vocês! Não encosta!
Não entendi. Eu jurei que eu fosse conseguir chegar lá naquele outro lugar. Nossa, vou ter que lutar contra os inimigos tudo de novo. Entendendo. Será que é alguma coisa, alguma... Oh, meu Deus. Pera, e se... Tem alguma coisa pra lá? Parece que não. Tá. Como é que pega isso aqui? Ah, tá lá. Eu também. Falta mais um pouco. E aí eu pego isso aqui. Mano, eu tô tentando ver o que está acontecendo nos lugares, mas... Coisinha tá aqui. Isokatsu foi criado quando as pessoas tiveram a ideia de colocar Donkatsu num... Isso. Eu adoro que eles têm uma, tipo assim, e se a gente pegasse isso e enfiasse naquilo? E olha lá e tem uma nova versão. Vem na mão! Tô achando estranho, como se eu estivesse perdendo coisa. Não, não tô conseguindo acertar ele. Oh. Eu tô real pensando assim, mano, eu tô perdendo coisa.
tá começando a ficar difícil já, porque eu tenho um problema com coisa muito, muito cor parecida. Nagoya Castle tem dois Shachihoku dourados. Nossa, eles vão ficar que látios. Tá maluco, 194 quilos. Juro. E... eu vou conseguir subir depois aqui? Vou. Geto! Adoro que o primeiro negocinho que eu compro é sempre a banderola do... Opa! Ele deu o pulo do Mario! Pam pam pam. Eu tô tipo, será que eu tô perdendo alguma coisa? Meu Deus do céu, espero que eu não esteja perdendo nada, não vou querer jogar essa porcaria aqui de novo não. Ah, muito legal, muito legal, muito legal. Ah, onde? Roda isso, otário. Liberou. Pa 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 parara. Parece que tem alguma coisa ali dentro. Um cocôzinho. Tá, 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 tá. Ele tá correndo pra cá? E não. Oh, eu! Rapaz, olha quanta coisa que eu tenho pra comprar. Tem dinheiro pra isso. Tem que destruir esses bichos. Olha, tinha coisa ali, ó. Pam, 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 pará. Toma. Toma! Morra! Mano, eu tô ultra hiper focado.
Isso. Mal dá. Vai fugir não. Um focozinho. Ah, que legal, eles falaram de... Ele falou de... Ovo de codorna. Meu Deus, eu vou morrer. Para de ficar rodando, porra. Meu Deus, ele conseguiu pular. Não. Não. Mano, mas que bicho chato, mano. Pior que eu não sei se vale a pena ficar matando todos eles. Tipo, eu sei que não tem tempo. Olha isso. Ah, tá lá. Olha isso. Eu não consigo. Eu estou sinceramente sem entender para que serve esses inimigos. Toma! O negócio aqui. Esse aqui é o lugar certo para mim? Acho que não. Não é o lugar certo, é pra cá que eu vou. Pa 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 para. Pa pa pa. Ai! Vou deixar te rico. Oh, meu Deus. Meu Deus do céu, eu voltei pra porcaria do inimigo. Tá bom. Vem eles, vão rodar tudo. Ah, rodar tudo na puta que os pariu. Ah,
Meu Deus, mano, eu tinha batido. Aí, ó, aí. Ah, mano. Ah, para. Pa pa para. Sinceramente, eu não sei por que eu estou batendo em todos os inimigos que aparecem. Que eu acho que eu não preciso. Olha. Já peguei todo mundo. Já. É pra você fazer isso cair, né? Uma galinha premium. Ok. Peguei tudo. Peguei tudo, já passou eu. Ai, que bonito. Que bonito. Olá. Sai, Tai, San. Tan, tan. Yari. Chachihoko. Chachihoko. Tan, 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 tan. Shizuoka. Yahoo! Dá pra ver Monte Fuji. Tá um pouco de Deadpool. Vamos pro Monte Ashigahara. Ashigahara. Ele queria ir pro Monte Fuji. Mas não vai rolar. Shizuoka. Tem um novo ataque. Haradaiko. Oh! Do nada! O que é isso aqui? Ah, que legal! Tará, mais um pouquinho, eu pego isso aqui. Oh! Oh! Céu, que delícia! Que ataque gostoso! E nada aqui que eu perdi, não, né? O que é isso aqui? Diz que parece como se tivesse alguma coisa aqui. Um Darumaki!
Não, Dharmaka, não é? Pam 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 pam. Oh! Sai pra lá, seu Kendo ridículo. Indução. Ataque Koi. Toma. Olha, tem um cocôzinho lá que eu vi na direita. Oh, meu Deus. Sakura Rice! School lunches? E eles botam saque? Que horror, gente. Vocês querem embebedar as crianças? Ai, que delícia, pô, muito melhor matar essa tartaruga com esse ataque. Não. Tô ficando paranoico. Colecionável, eu fico assim. Coçou. Ai, ô palhaço. Tipo, pra que eu vou transformar no rei? No pequenininho. Olha o cocôzinho ali. Toma! Chatos. Vou te falar, achei um pouco anticlimático ele aprender coisas só por entrar na fase, sabe? Não pegou nada, não upou nada, não tipo, olha, eu lembrei, eu posso fazer isso, nada. Tipo, ah, você tem um novo ataque, tá? Super anticlimático pra mim, na minha concepção. Oi? Gargling com green tea. Oh, chá verde. Ah, fazer gargarejo com chá verde. Rapaz, ele é antibactericida. Oh, meu Deus do céu. Duas porradas de graça. Mais um pouquinho, não vou pegar nada agora não. Oh! Que negócio? Ah, mano, aqui fica rodando ainda. Dico.
tem nada de escuro aqui não, gente. Meu Deus do céu, só dinheiro, só dinheiro. Oh, meu Deus. O roxo é super rápido. Shizuoka Panaman. Pennant. Vai pra lá, ô. Kendo, Kendo, Kendo. Ah, não, não quero ir pra lá agora, não. Então, vamos matar esses bichos aqui. Eu não vou pra lá porque eu não sei se vai ter volta. Apesar de que parecer... Lá apareceu alguma coisa... Ah, um cocôzinho. Ah, a primeira vez que fizeram a... As saunas com a parede de do Monte Fuji foi em Shizuoka. Vamos lá, vamos ver. De volta, então. Tan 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 tan. Eu sinceramente queria logo uma transformação diferente. Fosse mais legal. Porra! Ai, já liberei. Tan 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 tan. Assim, a movimentação dele é bem fluida, né? Algo muito bom. Ai, César, não perdi meu tempo com você, não. Sabia. Cara. Ah, tá, peguei o último. Agora falta o último cocôzinho. Acho que lento. Quer saber? Tá pra não morrer? Toma!
Cadê o último cocôzinho? Morre, mano. O último cocôzinho. Olha ali. Ai! Tá maluco, rapaz? Tá passando até quem? Meu Deus, só perigo? Olha o cocôzinho. Ah, o deluxe significa que você vai ganhar mais íon. Pam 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 pam. Olha a praiazinha. Hello, vamos lá. Ah. Yahoo! Aragawa. A Dharma, viu? Mite. Vamos lá, vamos ver. Oh, meu Deus do céu. Tem um cocôzinho ali. Como eu consegui te ver? Eu não sei. Napolitano. Não é. Não é japonês. Não é italiano. Mais um pouquinho eu pego aquele ali. Pa. Toma. Para. Descer? Vai fugir não! Tem um monte de coisa lá embaixo! Ai gente, me desculpa, mas eu acho que eu vou descer. Arrotsu. Morram todos vocês.
Eu queria uma nova transformação. Toma! Oh, meu Deus. Toma! Dá pra subir aqui? Dá. Ah, tá. Que tático. Ué. Ah, tá. Tô no aqui. Deixa eu ver aqui, tem pra cá. Não tem nada. Meu Deus, nossa, falta muito pouco pra pegar. É pra eu subir mesmo? Eu tô subindo. Olha o cocôzinho. As cores da Hydrangea. Bye bye. Oi. Susto. Não. Ai, o fish cake. Ah, só dá no máximo que estão. Estão já no máximo que estão. Por dano. Ah, então aqui que vocês treinam, né? Vocês bando de ridículo. Ba. Oh, meu Deus. De novo? Mano, é a segunda vez. Ele não dá o... Ele não dá o negócio, como é que é? Ele não dá esquiva quando... Ele não dá esquiva quando tá batendo.
Isso. Pronto! Mano, será que tem o que aqui pra baixo? E eu segui box. É difícil de abrir. Ah! Eu? Meu Deus! Abriu. Oh, meu Deus, eles pulam! Que ódio! Toma! Ô, Cocôzinho, o que você tá olhando? Ah! Peguei tudo. Ué, eles nasceram? Bonitinho vocês, né? Eu ia deixar vocês verem, mas tu fiquei me bater. Tan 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 tan. Ei! Estamos chegando perto do primeiro. Aqui, ó. Do primeiro lugar, né? A chegar. Eu acho que vai ser uma boss battle. Porque, se eu não me engano, tem vários personagens de contos de fadas. E o que eu tenho que encontrar agora é o Kintaro. Por causa do. O último, se eu não me engano, vai ser o. O Momo. E aí, Momotaro. Mas... é isso, né? Eu espero conseguir uma nova... uma nova... Reget, né? Transformação, porque, tipo... eu vou fazer aquela transformação minúscula pra quê? Anyway, na próxima a gente vê, tá bom? Beijinhos, tchau, tchau!